falar do Nonato é falar do Teatro Amazonas. Eu olho, falar do teatro é lembrar do papai, né? De tanto que ele vive lá, tanto que ele é eternamente grato. Quando eu cheguei no Teatro Amazonas, em 91, o primeiro amigo foi ele, né? Porque eu já conhecia ele algum tempo antes, né? Então, foi com ele que eu me entrosei, era ele que me dava apoio. Sempre foi aquele pai presente, aquele pai assíduo, que nunca deixou faltar nada. E a partir dos 16 anos, ele me convidou para ir trabalhar no Teatro Amazonas. Eu era de menor ainda, mas para mim ali foi um marco, porque eu tinha nascido e me criado dentro do teatro. Meu pai conheceu minha mãe lá dentro. Como funcionário, ele é exemplo de tudo, né? De profissionalismo, dedicação, responsabilidade. Eu acho até, se for comparar amor, filho, teatro, de quem que ele gosta mais? É até difícil, porque você vai apresentar, chega um amigo meu, apresenta meu pai, ele muito prazer. Qual o assunto dele? Teatro Amazonas. Ele tem uma história viva do teatro. Ele tem uns folders no teatro. Ele tem um acervo do teatro, a história do teatro, que eu acho que o próprio teatro não tem. Além na memória, né, que ele tem, mas tem em papel, em documento. Ele, às vezes, você está até meio para baixo, no lado chega, já chega brincando, já chega sorrindo, né, agradando todo mundo, vai abraçando. Inclusive, onde ele chega, ele vai ganhando abraço, vai ganhando beijo, vai deixando todo mundo feliz, né? Nonato, ele é assim. Eu tipo, fico assim, caramba, esse cara é assim, eu queria ser assim também, né? Mas, vamos lá, né? Você, pelo menos, amigo dele eu sou, graças a Deus. E um amigo famoso, né? Porque o Nonato sabe que ele é conhecido internacionalmente, né? Não tem como não chamar de pai uma pessoa dessa idade, com tanto que tem para nos oferecer, com tanto conhecimento que adquiriu, com toda a sua experiência no Teatro Amazonas, trabalhando em prol da cultura, né? Sempre com um sorriso no rosto, sempre bem-humorado e sempre tirando aquelas piadas assim, quando ninguém achava que não, e ele saía com alguma. E tem uma aqui que eu posso contar muito rapidinho, uma confusão que teve na portaria do Teatro Amazonas, um cara se estressou com ele, aí o cara olhou para ele e falou, olha, eu sou faixa preta de karatê, ele olhou pro cara e falou, olha, eu tô só uma faixa, eu sou todo preto, mano. Eu nunca vi meu pai estressado, meu pai brigando, entendeu? Eu acho que é isso que conta. Eu queria falar para ele que foi uma das pessoas mais incríveis que eu conheci, né? E uma pessoa que me deu muitos exemplos mesmo, de pessoa mesmo, de amigo. Pai, você para mim é o meu exemplo, é meu espelho, é meu exemplo de humildade. E isso eu vou guardar para sempre na minha vida. O Nonato, meu pai, é amor, dedicação. Tenho orgulho de você, Biso. Beijos. Tenho orgulho de você, Biso. Beijo. Amoroso. Companheiro. Gentil. Trabalhador. Alegre. Caridoso. Família. Parceiro. Educado. Inteligente. Generoso. Paizão.